colocar o ovo na porta da geladeira pode contrair bactéria para o alimento. Realidade ou fantasia? Fantasia. Por quê? Porque eu acho que o ovo dentro da geladeira está protegido. Eu acredito que seja realidade. Por quê? Porque a gente abre e fecha a geladeira, pega em outras coisas que tem bactéria e coloca a mão no ovo. Depois, na hora que abre, passa a bactéria pro ovo. Ah, eu acho que é realidade. Porque se a gente abre a porta da geladeira, a hora que a gente abre, já tá contraindo bactéria pra geladeira. Fantasia. Por quê? Porque a gente vai comer o que tá dentro, não o que tá fora. Então, eu acho que tá protegido por causa da casca. Eu acho que é realidade, porque você abre a porta da geladeira ela não mantém uma temperatura necessária que o ovo precisa. Porque você abre, ela está acabando com a refrigeração, não mantém aquela temperatura necessária e a bactéria se instala e acaba penetrando na barreira que é a casca do ovo. Eu acho que é fantasia isso daí. Por quê? Ah, porque eu acho, não tem nada a ver o ovo com o negócio de bactéria, não. Fantasia. Por quê? Porque a geladeira já é própria, né? Vem com os lugares próprios pra colocar os ovos. Então, e é na porta, é fantasia. Ah, eu acho que... Eu não sei, talvez seja realidade, estraga. Depende do tempo, né? Eu acho que depende do tempo, se você ficar abrindo e fechando a geladeira, talvez... Então, eu creio que sim, devido. Eu acho que é realidade, né? Isso daí é uma fantasia, né? O ovo ele pode ser colocado aí na parte da geladeira, visto que já tem aquele recipiente próprio para os ovos, e isso não vai ter contaminação dos ovos. O que, que não pode ser ocorrido com os ovos? Que muitas vezes as pessoas elas pegam os ovos, né? E elas têm mania de lavar os ovos, esfregar as cascas dos ovos. E isso não pode ser feito, porque aí sim você pode ocorrer a contaminação por bactérias e tá entrando micro-organismo dentro dos ovos. Mas os ovos eles podem ficar na porta da geladeira e isso não há risco de contaminação nenhum. É uma fantasia e é mito puro.